Quanto tempo, gente! Que saudade de vir aqui fazer a dancinha do Bom Dia pra vocês. Mas esse dia foi bem corrido, né? Como vocês estão acompanhando lá no canal. E aconteceu algumas coisas também, deixou a gente bem pra baixo. Vocês vão ver no vídeo de amanhã. Mas a gente já entregou tudo nas mãos de Deus. A gente tem que viver, não adianta ficar pra baixo, né? E vamos viver aí o que Deus quiser que a gente vive, né? Vocês vão ver amanhã no vídeo. Mas que saudade, tá bom? Que Deus abençoe o dia de vocês. Estou indo agora pra um lugar mega legal. E eu vou levar vocês comigo, tá bom? Bora! Como vocês viram, eu cheguei aqui na loja Casa e Vídeo. Gente, eu tô na loja da Avenida Brasília. Aqui é uma loja bem ampla. Eu vou mostrar pra vocês aqui algumas dicas para presente Dia dos Pais, né? Que tá chegando. Então, vou compartilhar várias coisinhas legais aqui pra vocês. E não fique triste se aí perto da sua casa não tem a Casa e Vídeo. Porque a Casa e Vídeo também está no site, que eu vou deixar aqui pra vocês estarem pra cima. E eles também têm um aplicativo, tá bom? Então, corre lá e já garanta a comprinha de vocês aí sem sair de casa. Lembrando que vocês encontram a Casa e Vídeo no Shopping Estação, na Rua Curitiba, no bairro Betânia e no bairro Guarani. E também nas regiões metropolitanas de Belo Horizonte, né? Como Santa Luzia, né? Que eu tô aqui hoje em São Benedito, na Avenida Brasília. Esse Dia dos Pais está mega especial por aqui, né? É o primeiro Dia dos Pais do IG. A gente vem na loja certa, né, amor? Fala aí. Na loja certa. Então, gente... Já tô olhando várias coisas em promoção, já tô aqui de olho. Aproveite, tá bom? Hoje é seu dia, hoje pode. E aí, família, aparecendo por aqui depois de nem sei quantos dias. Cara, nossa vida tá uma loucura, mano, tá uma loucura. A gente não tá tendo tempo de pegar celular, mano. Hoje a gente conseguiu começar a voltar ao normal, né? Tá sendo muito louco, final de semana foi muito louco, foi muita correria. Mas graças a Deus aí, tamo aqui em casa, cansados como sempre, mas tá fluindo, tá fluindo. E os pontinhos aqui no Instagram, acho que já não tá cabendo mais o tanto de gente que tá remarcando, marcando print, né, lá do canal. No vídeo que a gente falou, marca a gente e posta lá no Instagram. Gente, muita gente, tem mais de 100, cara. Eu não sei se vai dar pra postar todos, porque o Instagram limita, né, a quantidade de repost de stories. Depois eu vou postar mais alguns, mas muito obrigado aí pelo carinho de todo mundo e por todo mundo que acompanha a gente. Muito obrigado, vocês são demais. E aí, amor, gostou? Top! Omelete suíço. Com limonada suíça.